Oi, gente! Seguinte, eu vou fazer aqui um spa day noturno. Seria um spa night ou um spa da noite? Não sei. Eu vou fazer uns cuidados agora à noite e eu decidi gravar pra vocês, porque tem muita dica legal pra dar. Sabe quando você teve um dia cansativo e você quer fazer alguma coisa pra relaxar? Pois é, esse vídeo vai te ajudar muito com isso. Eu vou compartilhar com vocês alguns cuidados de beleza que eu gosto de fazer à noite, quando eu quero dar uma relaxada, e algumas outras atividades também que eu gosto de fazer pra distrair, pra ter o meu momento de descanso. Então é isso, pega o seu roupão e vem comigo. Bom, gente, esse spa é perfeito pra quem não tem muito tempo, né? Às vezes você tem a rotina muito cheia, então você tira um momento rapidinho à noite pra se cuidar e já vai ser ótimo, sabe? E como eu sempre falo, você também pode dividir esses cuidados no decorrer da semana, né? Cada dia você faz uma coisa. Um dia você faz uma máscara facial, outro dia você faz algum outro cuidado. Enfim, você pode ir variando. Então, esse é um spa mais rápido, mas que faz toda a diferença. E a primeira dica que eu tenho pra dar pra vocês é colocar uma boa música, uma música mais relaxante, mais calminha, mais tranquila. Eu tenho uma playlist no Spotify que se chama Chá com a Ana. Essa playlist é perfeita pra esse momento, viu? Vou deixar o link pra vocês aqui na descrição. E agora o que eu vou fazer é demaquilar. Esse é aquele momento que a gente ama, tirar os cílios. Dói um pouquinho? Dói, mas é uma sensação boa. Tirei os cílios e agora pra demaquilar o restante, eu vou usar esses lencinhos aqui da Neutrogena. Eu gosto muito de usar lencinho assim pra demaquilar, eu acho bem prático. Eu uso muito o Cleansing Balm também, que é um demaquilante tipo uma manteiga que você vai massageando assim até ele derreter a maquiagem, é muito bom. Mas quando eu tô mais cansada, eu vou no lencinho, porque é mais prático, sabe? E hoje eu gravei um monte de vídeo pra vocês, tô gravando mais esse agora. Sério, esse spa da noite é ótimo pra esses dias que a gente tá mais cansada, sabe? Então a gente tira um momentinho assim pra se cuidar, é muito bom. Pronto. Nossa, o lencinho já ajuda muito, já tira o grosso, né? Ah, uma dica, caso você tenha comprado um lencinho que não seja muito bom ou que tá meio seco, sabe? É só você colocar um pouquinho mais de água, às vezes eu molho um pouquinho assim na pia, bem pouquinho mesmo, não precisa encharcar não. E aí você dá uma apertadinha assim pra água espalhar, né? E aí o lencinho fica bem mais úmido, retira a maquiagem com muito mais facilidade. Fica a dica aí. Agora, o que eu vou fazer é tomar um banho bem quente. Sério, quando eu tô mais cansada, assim, quando eu tive um dia bem puxado, uma coisa que eu gosto muito de fazer é tomar esse banho mais quentinho, sabe? Porque eu sinto que dá uma relaxada no corpo. É isso que eu vou fazer agora. Aproveitei pra ouvir a minha playlist, acendi uma vela aqui, tem um cheirinho bom também de lavanda. Lavanda é ótimo pra ajudar no sono, né? O cheiro da lavanda é bem relaxante, ajuda na hora de dormir. Então já fui acendendo aqui a vela pra eu ir sentindo esse cheirinho gostoso. E agora eu vou lavar o meu rosto com a Forel e o sabonete facial. Porque eu já demaquilei, mas não adianta só demaquilar, né? A gente tem que lavar o rosto com sabonete facial também. E é isso que eu vou fazer agora pra pele ficar bem limpinha. Já molhei o rosto aqui e agora eu vou lavar. Eu tenho preferido usar a Forel mais à noite do que de manhã, porque no final do dia, né, eu sinto que a minha pele já ficou ali o dia inteiro com maquiagem, então ela tá precisando de uma limpeza mais potente, por isso que eu tô preferindo usar à noite. Então é isso, agora eu vou enxaguar e já volto. Agora sim, pele bem limpinha. E antes de passar pro próximo produto que eu vou aplicar no rosto, eu vou aplicar um hidratante corporal. Eu sempre gosto de aplicar um hidratante no corpo depois que eu tomo banho. Ainda mais agora que tá frio, né? O cotovelo, o joelho fica muito seco. Então eu vou usar esse hidratante de coco aqui da L'Occitane. Ele é muito bom, o cheiro dele é maravilhoso. No corpo e também usei esse produtinho aqui da OPI que é próprio pro... Nossa, é difícil de falar. Que é próprio pros pés.
Ele é um bálsamo para calos nos pés e também para evitar o ressecamento. Ele tem um cheiro maravilhoso, vocês não têm noção. O cheiro é muito, muito gostoso. Ele tem cupuaçu e chá branco e é super hidratante, assim. Daí eu fui aplicando no meu pé e fazendo uma massagem. Então essa é uma dica muito boa. Pega um hidratante que você gosta, que tem um cheirinho bom, e aplica nos seus pés, faz uma massagem. Depois você pode até colocar uma meia, né, para deixar o pé mais aquecido ali. É ótimo, é uma dica perfeita para deixar o seu pé bem quentinho, bem hidratado, e ajuda a relaxar, né, fazer uma massagem. Ai, eu amo. Então agora eu vou aplicar uma máscara facial, porque, gente, dia de spa sem máscara não é spa, entendeu? Tem que ter uma máscara facial. Eu não admito, mesmo que seja um spa day rápido, seja à noite, a gente tem que fazer uma máscara. E aí o que que eu pensei para ser algo mais prático? Eu vou pegar uma dessas máscaras. Ups, caiu aqui o negócio. Eu vou pegar uma dessas máscaras que a gente só coloca assim no rosto, porque elas são mais práticas. E eu acho que elas também são bem relaxantes, né? Aquele geladinho assim vai dando uma... Nossa, eu gosto muito. E aí eu escolhi essa daqui de pepino, da Ruby Rose. Eu tava muito ansiosa pra usar essa máscara de pepino. Eu acho pepino assim tão espadei, sabe? E aí a função dessa máscara é desinchar e revitalizar. Eu acho que é tudo que eu tô precisando hoje, entendeu? Depois de um dia cansativo, a gente quer dar aquela desinchada no rosto, aquela revitalizada, né? Ah, e outra coisa prática também é que essas máscaras, depois que a gente retira elas, a gente não precisa enxaguar o rosto, né? A gente pode deixar ali o sérum, né, que vem dentro da máscara, agindo. Então, pra fazer à noite, é perfeito, porque você deixa todo o produto que tá aqui na máscara agindo durante a noite. E isso vai fazer com que a sua pele fique ainda mais bem cuidada, né? Então, bora lá. Ah, gente, uma coisa. Pera aí que eu vou falar assim, vai ser melhor de falar. Um cuidado muito bom que você pode fazer durante a noite, vou tirar, peraí, é uma equitação noturna. Hoje eu não vou fazer, mas fica aí a dica de cuidado noturno pra você fazer. Já tem vídeos aqui no canal em que eu explico melhor sobre isso, como fazer, né, quem nunca fez. Então eu vou deixar o link aqui nos cards. É um cuidado, assim, maravilhoso pra você fazer no seu spa da noite. Nossa, gente, muito bom. O cheirinho dela é muito boa. E ela tá bem geladinha. Nossa, muito relaxante. A gente fica linda? Não fica, mas no final vale muito a pena. Gosto de ir massageando assim com os dedos. E agora, tá meio difícil de falar, mas eu vou falar assim mesmo. Enquanto a máscara age, você pode fazer alguma coisa que você gosta. Fazer um chá, é o que eu vou fazer, claro. Tá muito difícil de falar mesmo. Você pode ler um livro, assistir um filme, assistir os meus vídeos aqui no YouTube. Enfim, bora lá que eu vou fazer um chá e vou ler um livro. E livros, eu tenho os destaques lá no meu Instagram, onde eu indico alguns dos meus favoritos. E, outra dica também é usar uma iluminação assim, ó, amarelada, porque ela ajuda a relaxar, né, durante a noite. É muito bom usar essas luzes mais quentes, mais amareladas. Espero muito que vocês tenham se inspirado com esse vídeo. Façam um spa assim noturno e me contem depois o que vocês acharam. Um beijo, fiquem com Deus e até a próxima. Tchau!